E no encontro com prefeitos e prefeitas, outros temas estiveram na pauta, como compras do governo, educação e reforma tributária. A uma plateia formada por prefeitos de todo o país, o ministro pediu apoio à proposta de reforma tributária sobre o consumo. Segundo Haddad, as prefeituras não vão ser prejudicadas. Nós queremos constituir uma maioria sólida para aprovar a PEC, sem dizer a indústria ganhou do serviço, o comércio ganhou. Não, não é disso que nós estamos falando. Nós queremos que o Brasil ganhe. Em outro painel, os prefeitos debateram os rumos da educação pública. O ministro da Educação citou medidas já tomadas pelo governo, como o reajuste dos recursos da merenda escolar e a retomada de obras que estavam paradas. Camilo Santana propôs uma discussão ampla sobre o piso salarial dos professores. É preciso a gente sentar, repito, sentar à mesa, todos nós, e encontrarmos uma solução para que haja um reajuste sustentável. Tanto do piso, que possa ter uma valorização real para os professores, mas que possam ser sustentáveis para a grande maioria, para todos os municípios e estados dessa federação. O tema inovação também fez parte das discussões no primeiro dia do encontro dos prefeitos. Em pauta, a nova lei de licitações, que passa a ser obrigatória a partir de abril. A norma prevê a centralização de compras públicas e a adoção de processos virtuais. A ideia é dar mais transparência e eficiência à gestão pública. A gente ainda não chegou ao ideal, que seria mais próximo de 100%. E a nossa ideia é justamente, até o final desse mês, que é basicamente a data final para início da nova lei, a gente fazer mais três grandes regulamentações, né, do sistema de registro de preços, de leilão eletrônico, e uma instrução normativa de melhor técnica e preço, com isso abarcar 99,7% de todas as contratações que eram feitas no Brasil até esse marco.